FM também tá procurando a positiva. Mas é claro que sim, ela não deve estar longe. Vamos tentar pra ver se a gente encontra ela aí nos bailes da vida. A vida dá muitas voltas e numa dessas eu vou te encontrar de novo. Não adianta fugir, porque o mundo é pequeno demais e quando a gente menos espera se encontrar. E quando a gente telefone desligado.